Acho que aquela casa. Uau, nossa! Mas a gente não pediu nada. Isso é uma surpresa pra vocês, ladies. Ah, foi pega! Eu vou fazer um show! Uau, onde estamos? O que está acontecendo? Vai começar nosso challenge. E aí, quem vai ser querer primeiro? Talvez isso. Não, deixa que seja amarelo. Bem feito. Espera, eu vou colocar capacete e óculos. Oh, sim. Agora não estou com medo. Bem feito, bem feito. Então, tô vendo o que te espera. Tenho certeza que você vai ficar feliz. Então, vamos lá. Ai, minha nossa, o que que é isso? Algo marrom. Não. Ah, acho que isso não são insetos. Espera. Uau. Isso são balas Maltesers. E eu fiquei com medo. Nossa, adoro tudo de chocolate. Que sorte. Bom, agora é minha vez. Eu não tenho capacete, mas eu tenho guarda-roupa. Então vou escolher vermelho. Bravo, bravo. Ótima escolha, então. Aqui, balas Skittles. Vai ser incrível. Algo tá batendo na minha cabeça. Espera, isso aqui é Skittles. Então, preciso pegar no guarda-chuva. Nossa, de enlouquecer. Tantos Skittles nunca vi. Nossa, maravilhoso. E mega gostoso. Uma delícia. Meninos, eu tô esperando. Eu vou ser corajosa e vou apertar o botão verde. Que tubo maior. Tchau, tampa, e vamos lá. Ai, que horror. Espera, não tô entendendo o que que tá acontecendo. Não estou vendo nada. E tá ficando pesado. E pra mim, como é pesado, você deveria saber. Olha só, tô toda grudente. Mas eu acho que isso é chiclete. Sabor tão doce. Eu preciso fazer uma bolha aqui. O que que tá acontecendo? Ei, pra onde? Nossa, que legal, tô voando. Oh não, o Chelly está saindo do controle. Não, deixa eu pegar e apertar na folha. Tô vendo nuvens. Espera, tô caindo. Bom, caí bem. Oh, bem feito. Nossa, eu tô com tanto medo. Vou apertar aqui. E o jogo tá ficando mais interessante. Então, chantilly? Isso é tudo? Nossa, que frio. Tudo tá caindo aqui embaixo. Nossa, mas pelo sabor, algo gostoso. Sim, tô gostando. O que tá acontecendo? Eu fiquei violeta. Lá, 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 lá. Tô caindo. Meninas, tempo. Tá na hora de apertar botão. Ok, que seja verde. Uhul, que interessante. Então, se preparem. Surpresa de espera. O que que é isso? Vamos logo. Oh, quando não tô vendo nada, pior ainda. Chega, não consigo mais. Ajuda! Isso é tudo. Oh, tô vendo que é pouco. Então, vamos, leite agora. O que que tá acontecendo? Nossa, acho que nós já paramos. Espera! Chega! Tô toda assim. Isso vai ficar sempre? Calma, calma. Paramos com leite, agora outro ingrediente. Que isso? Você tá me zoando? De novo? Oh.
Acho que... Nossa, aqui. Desculpe, mas tem mais um presente. Oh, não. Pena não. Que horror. E o nariz, nossa, tá coçando. Minha querida, tem farinha agora. Ah, não, isso o quê? Areia? Não tô enxergando nada. Ajuda! Aqui, bem feito. Bom, chegou a minha vez. Eu vou escolher esse botão vermelho. Perfeito! Mas tenho certeza que esse presente você não vai gostar muito. Mas ok. Que é isso? De novo, chiclete? Não tô enxergando nada. E acho que é muito, muito azedo. Então, o que é isso? Nossa, esse brilho verde. Ele não consegue se mexer, vou te ajudar. Agora vamos tirar tudo, não se preocupa. Ai, tá bom, ficou bem. Chega. Você tá bem? Ok. Ups. Sim, muito obrigada, vó. Então, quem vai ser próximo? Bom, vai ser esse. Adoro botões novos e dessa vez... Chantilly! Vamos se brincar! Não tô conseguindo. Sempre como é a primeira vez. Nossa, espuma de barbear. Foi sem querer. Novo botão, tô muito feliz. Aqui. Granulado e gostoso e bonito. Oh, não. Eu disse que não gostaria de apertar botão. Ai, cócegas. E eu pensei que você vai ficar feliz com esse presente. Granulado? Nossa, realmente, palhaço, tô muito feliz com esse presente. Ok, tô indo para outra caixa. Acho que não apertei esse botão azul. Vamos ver o que vai ser? Claro, vamos ver. Acho que vou apertar aqui. Ai, que é isso? Nossa! Quando vai isso terminar? Espero que vai ser algo gostoso. Deixa eu provar. Oh, meu! Acho que isso é tudo. Oh, abelhas, fui sem querer. Não eu que escolhi esse botão. Oh, oh. Nossa, você tá toda coberta de mel. Nossa, liberdade. Tô esperando outro botão. Uou. Ups. Olá, tudo bem? Cheguei pra ver você. Bom, vamos apertar esse botão. Ok, muito bem. Tadã! Marshmallow, eu adoro. Tudo bem, mas tá faltando alguma coisa. Assim vai ser melhor. Vou derreter. Oh, sim. Outra coisa. Então, acho que vou impressionar minha amiga. Então... Não, isso não. Eu não tô enxergando de novo. Que isso? Uau! De enlouquecer. Nossa, adoro o marshmallow. Obrigada, palhaço. Vou escolher isso ou isso? Nossa, que medo. Oh, esperei tanto tempo. Então, aqui, smoothie de brócoli. Então, aqui vou preparar. Oh, sim, isso vai ser horrível.
Bom, pegue aqui, amiga. O que que ele disse aqui? Nossa, que smoothie! Odeio brócoli! Esse é o pior botão! Nossa, eu até posso aqui... Que cheiro! Não, não quero! Eu vou tampar isso. Ufa, assim bem melhor. Não, não me deixa aqui! Dá like e se inscreve no nosso canal para não perder novos vídeos. E deixa nos comentários qual o challenge é favorito. Tchau, tchau!